Oi, olha o que eu vou ensinar vocês hoje. Essa perdição desse salmão tá aqui borbulhando com esse tomatinho, com esse espinafre. Gente, vocês vão ficar apaixonados pela receita. Bora lá comigo aprender? Vamos lá para os nossos ingredientes. Aqui nós temos espinafre, nata. Gente, vocês viram que eu uso bastante nata, né? Porque tem creme de leite fresco e tem nata. Eu tô tendo dificuldade em achar o creme de leite fresco. E outra coisa também, o creme de leite fresco é muito mais caro. E os dois são a mesma coisa. A única coisa é que a nata tem um pouquinho mais de gordura, tá? Uma porcentagem a mais de gordura. Mas é bem mais barato. Compensa, viu, gente? Compensa comprar nata. Salsinha, tomate cereja, alho picadinho, manteiga. Essa que eu tô usando é sem sal. Mas se você não tiver sem sal, pode usar com sal, tá bom? E parmesão fresco, ralado na hora. Não é de saquinho. Já falei para vocês que é mais barato, tá bom? E mais gostoso. E aqui nós temos o salmão. Primeira coisa que nós vamos fazer é temperar o salmão. Vamos colocar o sal. E a pimenta do reino. Gente, se tiver muito molhado o seu salmão, muito úmido, seca com papelzinho toalha, tá? Agora vamos virar e vamos fazer a mesma coisa do outro lado. Pimenta e o sal. Aí. Deixa eu passar aqui na tábua para pegar também dos ladinhos. Ó, vamos passar para pegar tudo. Vamos acender aqui. E vamos colocar o nosso azeite. Tem que estar bem quente a hora que for selar esse salmão. Bem quente. Vou colocar bastante azeite. Aqui. Esperar estar bem quente para depois a gente selar. Tá bom? Ó, se você não assistiu o vídeo onde eu falo, gente, do parmesão, é porque às vezes a gente compra de saquinho achando que o de saquinho é muito mais barato. E não é. O do saquinho sai bem mais caro do que esse fresco ralado na hora. Pode olhar, olha lá na etiqueta, você vai ver o preço por quilo. Tá bom? Por isso que eu sempre fico pegando o pé de vocês. Às vezes a gente acha que tá economizando e não tá. Tá gastando mais e perdendo sabor. Tá bom? Vamos esperar mais um pouquinho aqui. Já tá quente, vamos colocar. Vou deixar 2 minutos de cada lado, tá? Vou colocar de dois em dois pro meu óleo não esfriar, tá bom? 2 minutinhos de cada lado e a gente vira. Vamos lá virar ele, gente. Com cuidado para não quebrar o bichinho. Mais 2 minutinhos. Gente, como tá muito alto, o que que eu vou fazer? Eu vou dar uma viradinha aqui também, tá? Ó, vamos deixar um pouquinho aqui para ele pegar uma cor também. Vamos fazer isso dos dois lados. Pegou uma corzinha ali, você já tira, porque depois ele ainda vai voltar para a panela. Então não vamos passar do ponto para não deixar o nosso salmão ruim. Ó, já vou virar de novo, ó, bem rapidinho mesmo. Já tá bom, vamos tirar e vamos colocar os outros, tá? Aqui. E vamos colocar o outro. Já estão prontos. Eu vou tirar agora o excesso do óleo. Eu vou tirar para a gente continuar a receita, porque ficou muito óleo, tá? E precisa só um pouquinho. Vocês viram que eu tirei, era muito óleo, então tive que tirar, tá bom? Agora nós vamos colocar aqui a manteiga. Vou colocar a nossa manteiguinha.
esperar esquentar. Coloca azeite para não queimar a sua manteiga, tá bom? Já vou colocar aqui agora também o alhinho. Deixa esquentar mais e nós já vamos colocar o nosso espinafre. Já tá bem quentinho. Não quero que o alho dore, não quero, eu quero outro sabor dele, eu não quero deixar ele douradinho, tá? Então já vou colocar o espinafre. Já vamos colocar um salzinho. Uma pimentinha. O espinafre já deu aqui uma murchadinha. Vamos colocar agora o nosso tomatinho cereja. E aí, tá gostando da receita? Então já deixa o like, desce aqui se não é inscrito no canal, já faz a sua inscrição, tá bom? Gente, já tá no ponto, é jogo rápido, tipo uns 2 minutinhos. Não quero que esse tomate desmanche, tá? Então é jogo rápido mesmo. Vamos colocar agora a nossa nata. Baixar o fogo, gente, que é alto isso aqui, hein? Tô apanhando ainda aqui do meu fogão novo. Deixa eu já dar uma provada aqui no sal, gente, que eu acho que ainda tá faltando sal. Falta um pouquinho. Tá bom? E também falta uma pimentinha, que eu não senti pimenta, não. Aí. Agora nós vamos colocar o parmesão. E vamos voltar o nosso peixe para cá. Nós vamos deixar ele aqui por mais 5 minutinhos. Vamos voltar ele. Prato lindo, né, gente? Colorido, né? E gostoso, hein? Vocês vão amar. Fica bom demais. Já tá pronto. Olha que lindo, gente. E tá um cheiro bom aqui. Vou colocar agora uma salsinha para dar um colorido aqui. Que prato lindo, lindo, lindo. Olha que lindo que fica, gente. Ficou pronto. Agora eu vou provar. Ai, que delícia que tá isso. Que cheiro bom que tá aqui, gente. Aqui, vou pegar. Olha aqui. Imagina que eu não vou pegar com esse molhinho aqui. Ah, que gostoso, gente. Vamos provar? Olha aqui como é que ficou. Deixa eu mostrar pra vocês. Ó, estão vendo, gente? Ó, nada de ressecado, super gostoso. Não vamos deixar passar do ponto um peixe tão gostoso desse. Passar do ponto, cozinhar demais, não dá, gente. Vamos provar com tudo que tem direito. Vou pegar tomatinho e vou pegar aqui, ó, o salmão. Ai, que delícia isso. Meu Deus, é bom demais. Que negócio bom. Meu Deus. Que negócio bom. Bom demais. Vocês têm que provar. Tem que fazer aí na sua casa e voltar pra me falar. Wilson, realmente o trem é bom mesmo. Que delícia, gente. Mas tá muito. Que sabor. Ele fica bem suave, não fica nada... Ai, muito, muito bom, muito bom. Não dá pra demonstrar pra vocês o tanto que eu gosto desse prato, porque é bom demais, tá bom? Espero que vocês tenham gostado. Não vá embora antes de descer aqui e deixar seu like. Se você ainda não é inscrito no canal, já faz isso agora. Faz favor, desce aqui que custa se inscrever no meu canal. Tem receita boa, 3 receitas por semana, tá bom? Lembrando vocês que o link de tudo que eu uso aqui tá aqui embaixo na descrição, assim como a receita também. Tá bom? E deixa um comentário, vamos bater papo. Vocês sabem que eu gosto de conversar com vocês, né? Fala aí, fala pra mim o que vocês acharam desse prato. Gosto da sugestão, manda a sugestão, que vocês sabem que eu faço mesmo. Tá bom? Então, até o próximo vídeo. Ah, esqueci de falar, segue a gente também nas redes sociais. Beijo, beijo, gente. Tchau, tchau.